They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote. Tudo bem? Tudo bem. Ai. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh, tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Cheirinho de peixe. Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático! Cheirinho de peixe! Um minuto para a liberação das tropas. Tá na hora de encher o pote. Eu e
iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo. Nosso futuro será brilhante. Olhos no horizonte. Nunca olhe para trás. É hora de fazer valer. Derrubamos qualquer montanha. Soltamos o maior... Ai, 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 meus dedinhos. Investidores criptonianos. Boa noite, investidoras criptonianas. São 20 horas, 30 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 16 de novembro de 2022. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. É um prazer estar na presença de vocês. Neste momento, clima e temperatura agradáveis no litoral. Faz 23 graus, primavera no ar. Desejo a todos uma excelente noite com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Meu nome é Anderson Luiz da Silva, falo a partir da minha essência, estou em paz comigo mesmo, me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. E vocês, como é que vocês estão? Calmos, tranquilos e serenos? Sou grato à vida de cada um por estarem aqui. Obrigado pela presença e pelo carinho. Juntos, nós somos um só. Somos a maior e melhor sala de estudos de ativos digitais do Brasil e do mundo. Uma salva de palmas a todos nós. Eu vou cumprimentá-los. Quem está chegando? Guilherme Rossi, Matheus Souza, Dom Pedro Lira Brandão, Helene Bolorini, KNK13, Maçã na Mesa do Professor, Sazuki, Tânia Rodrigues, Euler Fonseca, Leonardo. Tá frio aí, Leonardo? Leonardo Caminha Cordeiro, obrigado pelo like, TJ Galvão, Hard Crypto Anderson, Liliane Rebesse, Marcos Riani, Beto Belar, Magdiel Camargo, vamos lá, As Viagens do Tio Nato, Grande Renato, Rafael Ivens, Anca Pneu, Jonas Freitas, e aí Jonas? Alvisson Patrick, boa noite Mr. Presente, tô sua maçã, boa garotão. Helene Bolorini, Maçã na Mesa, boa noite Tanguemes, Rogério Ramos, José Carlos Mendes, Marcelo Azevedo, boa noite Butman, Ítalo Suzano, grande Ítalo, deu certo lá, Ítalo chegou lá, a transferência, Jonatas Júlio, boa noite Macacada, like 40, J Morcego, grande Morcego, aí sim Morcegão, agora estou te vendo, é pequenininho, mas eu vejo. Tem bigode ali? Não dá pra ver se tem bigode? Quem que tem lá no fundo lá? Me conta essa foto aí. Tem bigode. Cabelo tem? Tem cabelo. Boa noite, Lucas Martinez, Victor Lopes, Ricardo Moreno, Tony Rodrigues, Daniel Ulisses, Lorde do 85. Saudades, né? Boa noite, Dona Tata, como é que você está? Bruno Henke, Fabiano Neumann, grande Fabiano, voando nas manhãs do canal, esse é meu garoto. Vinícius Silveira Alves da Cruz, obrigado pela maçã, Galvão, Geverson Braga, Rodrigo Ribeiro, Emerson Carvalhal, mandou um áudio da filha dele. Escuta, escuta. Filha do Emerson, Melissa. Um beijo, Missy, eu tô chupando o pirulito. Escuta de novo. Um beijo, Missy. Eu tô chupando o pirulito. Fantástica ela. Mais uma vez. Um beijo, Missy. Eu tô chupando o pirulito.
equipe, mas a filha do Emerson Carvalhal, Melissa? Beijo, mister. Deu certo, Ítalo? Conferiu agora? Boa, man. Já tem tudo pronto lá. Bom. Grande, é o Chaplin, hein, Jonathan? Ah, é o Chaplin lá no fundo? Que chique, velho. Boa noite, Lucas. Ian Face. Como está? Sabe que esse Ian Face aí... é o Einstein que tá ali, meio, Lucas? É, eu já chamei várias vezes você de Lan Face, né? Lan Face. Boa noite, Fabiano Lima, Jonathan Oliveira, Samuel G. Jonathan, meu garoto, como está vocês? Meninos e meninas, Rodrigo Roberto Cabeça, Tan Games, grande Tan, Clayton na área, mestre dos cortes, o mestre dos memes desta live maravilhosa. Uma salva de palmas a Tan Games e também a todos os moderadores aí, poderosos desta live. Samuel Dyer. Daniel Ulisses, Eli Renatz, que grande Eli. Está a Paula, tem a Ana Paula ali também. Boa noite, Lucas Martinez, Moisés Araújo, Thiago Ferreira. Hoje falou o nome certo, né? É o Einstein? Boa! Vários. Parece vários aí na tela do Einstein, também gosto muito. Adriano FN, como está? Adriano está falando de Florianópolis, Adriano? Maravilha, 2036, 100 pessoas, 61 likes. O BTC às 20 horas fecha abaixo de $16.600. Tá bem equilibrada hoje a enquete. Olha ali a enquete, gente. Olha o equilíbrio da enquete. Impressionante. O equilíbrio da nossa enquete. O Bitcoin agora nesse momento está $16.655. 1,27% de queda. Palmas a todos, né, Samuel? Boa noite, Maurício, Mauri Wallace. Seja bem-vindo, Mauri. Rio de Janeiro, Adriano. Jonathan Santos, tranquilo, man. Tá de máscara ali, tio? Bonito. O bombardeio melou tudo? Qual bombardeio, Adriano? Teve bombardeio? Passa as notícias aí, que eu tô por fora. Amor no chat, Magdiel. 102 pessoas, pessoal de ressaca, né? Quem tá de ressaca aí, levanta a mão. Vocês estão aí que eu sei, tudo ajojado. Hã? Alisson Patrick, essa live maravilhosa atrai até mini trader, graças a todos vocês, moderadores maravilhosos, que estão presentes nas nossas vidas. Boa. Nossa, de estudos, mister. Aqui os estudos têm excelência. Estamos juntos. Anderson Cabide. Som e imagem está ok? A enquete super equilibrada. O BTC às 20 horas fecha abaixo de $16.600. Neste momento o preço é $16.660. O mercado está rápido ou está lento neste momento? Eu pulei teu boa noite, mas que coisa feia, menino! Boa noite, sou Nivaldo Ramos. Como é que o senhor está? Você e sua excelentíssima Janete. Quem tá tourinho? Põe tourinho aí. Eu tô na dúvida. Só vou resolver às 20h54. Minha dúvida, cruel. Tá lento o mercado? É. Está lento ou está rápido? Vinícius Silveira, como está? Oswaldo Querino da Silva. Esses slides sempre são os mesmos, tá chato? É mesmo, né? Opa, muito obrigado por me avisar. Vou trocá-los, tá bom? Isso aqui é para criar raízes, não é para ser chato. É. Tem muitas informações importantes que passam nas imagens. Sim. Mas eu vou melhorar, prometo. Boa noite, Rodrigo Ribeiro, como está? Rafael Brito. Pouca volatilidade, exato. Tá lento, né, Liliane RBC? Boa. Boa noite, Piaz Almeida. Luciano Fernandes Rosa. Como está? Tranquilo? Enoque Santos, preciso que o BTC chegue nos 17. Você precisa, né? Para liquidar minhas posições. Vai subir, vai descer? Essa é a dúvida que me mata. Enoque, você precisa?
Se você precisa, você quer algo de um mercado que é soberano, não vai dar muito certo isso aí, não. Né? Boa noite, Júnior Nogueira. Como está? Tranquilo e sereno? Cláudio Santana. Boa, Renato. Hoje estou esperando pelos estudos para decidir. Esse é meu garoto. Vamos estudar antes, né? Mulher H, o mercado está no modo fechamento. O que que os market makers, os operadores profissionais, eles fazem uma hora antes do fechamento do diário? O que que eles fazem? Sai operando enlouquecidamente, querendo que o preço vá a 17 mil. Eles querem, eles precisam. É isso? Ou é sábio assistir? Oi, Samuel Lúcio de Oliveira, como está? Queiroz, Cristiano Gomes... Triângulos em todos os ângulos, exatamente, Jonathan. O Adriano botou ali, ó, a notícia, o bombardeio na Ucrânia e um míssil foi para a Polônia, que é aliada da OTAN. O acordo é que se um país membro da OTAN for atacado, todos os outros deve prestar apoio ou resposta. Até explicar que bundinha de porco não é tomada, né, men? É, bundinha não, focinho de porco não é tomada. Boa noite, Andemarques, tranquilo e sereno, mesmo. Deixa eu mudar o visual ali pro colega, pra não ficar triste. Vou botar um outro visual aqui. Desculpa. Deixa eu ver aqui. Ó, veja se isso aqui vai melhorar. Ó. Pelo menos é diferente do outro, né? Assim, a gente aplica a lei de Einstein, né? Para ter resultados diferentes, tem que fazer coisas diferentes. Criar mais do mesmo. No caso ali, é para criar raiz mesmo. Tá bom. Tem muitas pessoas novas por aqui. E acredito que os mais antigos têm esse compreendimento sobre isso. Boa noite, Leandro Antero. Como está? Luiz Fernando Rocha. Fibonacci, o primo de Eliotti. Moisés Araújo. Cass Stoyan. Marcelo Rodrigues, as fotos são do Marcelo Rodrigues, essas aí, que ele criou. Obrigado, Marcelo, mais uma vez, por todo o teu amor e carinho empreendido para criar essas artes maravilhosas para nós. Boa noite, William Aurélio, tranquilo. Rogério Ramos. Ó, já foi reconhecido pela Polônia que um míssil veio da Ucrânia. Então, mais problemas aí pela frente. As notícias ruins, infelizmente, né? Elas continuam pertinentes na vida do mundo. Boa noite, Daniel Oliveira. Daniel! Meu querido Daniel, olha aqui. Agora o detalhe. Olha só aonde eu já tô. Metade já foi. Que bonitinho, né? É, capítulo 8, meditação, desmistificando o místico e as ondas do seu futuro. Obrigado, Daniel, por me dar esse presente sem preço. Valiosíssimo, né? Hoje, Raul Pool, Weather Foot, MC Zeraldo, Voador Sem Limites, grande voador, Marcos na área, Maurício Hit, quase Rubinho, 2043, olha a enquete bombando, e olha só, hein? O pessoal que disse não já começou a ficar esperto, tá muito equilibrada a enquete. O BTC às 21 horas fecha abaixo de 16.600 dólares. 48% sim e 52% não. Eu já estou quase entregando, estou dando spoiler aí, mas vou dizer para vocês que eu sou o ursinho nessa parada aí. É, quem é ursinho, põe urso? Quem é tourinho, põe touro aí? José Evaristo Barbosa, Jaime Vilar, obrigado, Daniel, gratidão, man. Notícia boa, notícia aqui do Rio de Janeiro, entra com tudo na Metaverso, novidades na BitGet, exatamente, Piazza, muito obrigado por colocar aí, temos Pix na BitGet, gente, quem ainda não foi para a BitGet, passa o link aí, Tata, passa o link, quem ainda não entrou na BitGet, aproveite a sua oportunidade de entrar para a corretora,
bastante liquidez para a gente operar e está liberado o Pix. Vamos testar. Mas não vão, não coloquem um monte. Faz um teste, cara. Coloca um 500 pila para ver se funciona. Beleza, depois coloca um milzinho. Não fica, chega e dá-lhe 10 pau, 15 pau. Vai devagar, pô. É. Boa noite, Bueno. E você estava olhando o gráfico semanal e viu um possível chapéu da bruxa no 3.800 do Bitcoin? É, pode ter chapéu da bruxa sim. Se perder o Fibo lá, do mensal ou do semanal, né? Já perdeu, na real, né? A zona do gap tá aí, né, Bueno? Ele tá trabalhando a zona do gap, lembra? Qual é a mínima da zona do gap? Já vamos ver. Boa noite, Wagner Silvio, como está? Boa noite, preço do BTC 38% de Fibo já. O quê? Passou agora? Tourinho, tá um 640, é abaixo dos 600. Falta 20, 40 dólares pro ursinho começar a dominar, hein? Por enquanto quem tá dominando é o Tourinho. 20,45. Tem gap pra fechar o gap, ó, que as estonhas já tá ali de olho. Ursão, boa, Galvão. Missy, tu mora em sítio, deve saber o que é um traçador. Tava olhando e vendo o ombro, cabeça, ombro, chapéu da bruxa, até nos dentes do traçador. Meu Deus, man. O pessoal começa a sonhar, né? Quem sonha aí com padrão de Kendo, com figura gráfica? Põe aí. Sonho. Só escreve sonho. Eu não valho. Você está mandando pra ti dizer então? É ruim, hein? Achou a barata, man? O Samuel tá com uma barata em volta dele, cara. É sorte. Barata é sorte. É. Adantero. Thiago Clemps, como está, Thiagão? Pegou lá o scalpzinho, né, man? Só que devolvesse um trocadinho, né? Man, sem volume, man. Andou um pouquinho, tem que pôr no bolso. Vamos lá, Bipili. Alessandro Roloff. Isso, eu não me recordo se o meu cadastro da BitCast está vinculado ao seu grupo. Pode confirmar. Tem que mandar o UID. Manda o UID por e-mail que eu verifico lá. Boa noite, J-Rock. Quero que você vá com projeção de Fibo. Oi, Josafá, como está? Eu sonho que estou sem liquidado para ficar esperto. Boa. A Tânia sonha com gráficos e figuras gráficas. Vai nesse 16.674. Número mágico do fechamento. Ó, vamos ver se vai lá. Boa noite, Alberto Neumann, como está? Obrigado. A enquete empatada. Olha isso, vai dar o print, dá o print, dá o print, põe no grupo do Telegram. Põe no grupo do Telegram. Massa demais, gente. Olha só, empate. 133 votos, 66. Eu ainda tenho mais uns minutos para votar. Que equilíbrio. Olha que incrível. Agora, antes do fechamento aqui do gráfico diário, né? Quem está comprado? Quem está em operação? Quem está operando? Quem está comprado? Escreve comprado no chat. Quem está operando e está comprado. Só isso aí então, é o suficiente. Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei o azeite. Boa. Pessoal comprado. Boa noite. Boa noite. Como está? Halo. Boa noite, Paulo Monteiro Machado. Boa noite. Na dúvida, fazer um implante dentário ou fazer as aulas? Você vai, depois de fazer as aulas, você vai operar? Hein, Paulo Monteiro? Essa é a pergunta, para tirar a dúvida. Maria Rosa Souza da Cruz, comprada 16.400. O pessoal tá compradinho aí, ó. Tá. Agora, quem está vendido, põe vendido no chat. Boa noite, Paulo Lobo. José Carlos Mendes. Fábio Contígio. Deixa a Paula Monteiro responder. Se depois que fizer as aulas, você vai operar. Boa noite, Gilberto Ferreira, como está? Tem uma vendinha lá, Gilberto? Boa, garotão, aí sim.
Boa noite, Júlio Silva. Ontem não, tem um dente que rachou. O dinheiro tá contado. Acho que vou pagar as aulas depois pago. Não, calma, calma. Pensa comigo. Olha só. Vamos fazer conta. Vamos pensar direitinho. A pergunta que eu fiz foi bem simples. Eu perguntei assim, ó. Você, a dúvida, né? Vou botar aqui, ó, dúvida. Fazer um implante dentário ou fazer as aulas particulares? A pergunta que eu fiz, a imagem está na frente. Opa! Na tela, na tela. Dúvida. Fazer um implante dentário ou fazer as aulas particulares? Pense comigo. A pergunta que eu fiz para você, para tirar essa dúvida, foi: depois de fazer as aulas, você vai operar? Você disse que não. Depois, né, você disse, não, vou operar. Portanto, você tem que fazer o implante dentário. Entendido? Simples assim. É óbvio? Tá bom? É, mas vou operar, que eu tô falando, é do mercado. Meu Deus. Boa noite, Tereza Cristina. Olha a enquete. 20:51, começando a aquecer. Entendi, não entendi? Tô aqui pensando, né? Meu Deus, é que a palavra... Oh, agora... Ai, meu Deus. Não, agora eu entendi, pô, que a palavra operar... A palavra operar, né, tem dois sentidos. Não, não deu confusão mental, gente. Aqui a palavra operar tem dois sentidos. Tem operar o dente ou operar o mercado. Mírame. Mírame. Pessoal, operar no mercado. Ai, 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 e. Mírame. Eu que tenho que tomar Heider. Tá certo, então, mas tá certo com S. É. A pergunta é, depois que você fazer as aulas, você vai operar no mercado? Vai operar no mercado? Você precisa de pelo menos $1,000. Tem? Precisa de $1,000 para operar no mercado. Tem? Depois que fizer as aulas? Tem ou não tem? Mas, oi! Boa noite, Ângelo. Como está? O que está rolando, mister? Então, estamos decidindo aqui se a gente faz um implante dentário ou faz aulas particulares, né? E as perguntas que eu estou fazendo são para ajudar a responder a dúvida da pessoa. Excelentíssima Paula Monteiro. Vamos ver. Ai, nada me convenceu de... $1,000 é o mínimo? Não é achismo, Marcelo. Chama-se... Conta matemática e flexibilidade operacional. Não fique com vergonha. Mas estamos em casa, em família. Olhando Jonathan Pelin, Cauê Marcelo Tomás. Sem vergonha, vamos? Se você não tem os mil para operar depois que fizer a aula, tem que fazer um implante. Entendido? Não, Jonathan. Ela vai fazer o implante primeiro. Se ela não tem o dinheiro para operar, cara, não... Faz um implante, depois reserva capital para fazer as aulas. Aí no decorrer das aulas, você já vai estar implantada, né? Você vai poder sim daí fazer o recurso para operar. Vou explicar
Por quê? O mercado vai existir. Presta atenção, o mercado ele vai existir antes e depois do implante. É. No e-mail, Rafael, para saber, é por e-mail. Boa noite, Rogério Steinmeier. Quanto tempo? Como é que você está, senhorita? Obrigado, Piazza Almeida. Operário, exercer ação, função, atividade ou ofício. Exatamente, saúde é tudo. Saúde é tudo? Entendido? O implante não é urgente, é o último dente. Mas aí tu não se explica, mulher. Agora sim, gente, o implante é lá atrás, ninguém vai ver isso aí. Ninguém vai ver isso aí. Não, daí, quem decide é a galera agora aí. Alguém passa o e-mail lá pro pessoal das aulas. Olha lá, o pessoal pedindo sobre as aulas particulares, moderadores. Vamos lá, então. Ah, pensei que era dente da frente, pô. E aí, vocês decidem, aula ou dente? Vocês que colocam aí. Quem bota aí? Se botar aula, é aula. Se botar dente, é dente. Vamos somar. É, Juliade. Dente que se lasque. Vai lá, galera. Live de dentista com Augusto Bax. Boa, né? Vai lá, galera, que decide, olha lá. Obrigado, Tata. Boa, depois compra um dente de ouro, né? Fazer uma enquete, né? Já tá feita a enquete aí, ó. Ai, ai. Muito bem. Encerrada a enquete. Ficou equilibradíssima. Equilibradíssima. Tá no 660. 4 minutos pra fechar a vela do gráfico diário. 660 é o preço. Boa, Maria. 655 agora. Olha a briga. Acabou a enquete, hein? Teve 188 votos. O BTC às 20 horas fecha abaixo de $16.600, sim ou não? 50% não e 49% sim. Ficou equilibradíssima a enquete. Jair Flá, Kevin, Thiago, Waterloo, Alfaia, Luiz Fernando Rocha. Afinal, bota o tiro no dente, né? Cadê o resultado? Já foi o resultado. Aula. André Produções, como está? Leston Guzmão? Tranquilo, né? Boa noite. Meu objetivo de vida, mas acho que com $10 dá pra começar. Quem botou isso? $10, você vai seguinte, você compra alguma coisa com esses $10 pra você mesmo, dá um presente pra si mesmo, sei lá, compra flores pra si mesmo, vai no cinema, sei lá, compra um lanche, toma um refri, é. Obrigado, Emerson. Achou que era centroavante, Júlio? Eu achei que era o centroavante, que era o da frente aqui, é. Boa noite, André Produções. Cheguei diretamente da favela do Arrebento, estudando com o mestre. Boa, André. Seja bem-vindo, mano. Pode desligar o Caps Lock para conversar conosco. Luiz Fernando Rocha. Dois minutos para fechar a vela. 655 é o preço. Mr. Ursinho e o Torinho estão abraçados aí na frente. Estão, por isso que tá assim o mercado, ó. Até a enquete. Opa, é desse lado? Peraí. É aqui. Ursinho. Opa. Lá atrás, lá, ó. São, eles estão. Eles estão. Ó. Vou aumentar um pouquinho. Olha lá atrás, ó. Ainda vou dar um jeito de melhorar eles. Um abraçadinho, se beijando. Então, um namorandinho. Então, desde o dia em que... Desde aqui, ó. Peraí, deixa eu fechar ali que eu já explico. Falta 22 segundos, tá no 650. Vai fechar por isso mesmo, hein? Vai fechar por isso mesmo. O vendedor não tem força, o comprador também não tem. Vendedor não tem força, o comprador também não tem. Não tem velocidade o mercado. Vamos ver se entra agora numa velocidade
nesses últimos 6 segundos, 5, 4, 3, 2, 1. Fechamento 16.645 e o touro ganhou. Mas o touro ganhou, desconfiado esse touro, né? É. Só viraria um padrão de popularidade se o pavio fosse maior? Sim. Ambos os pavios, tá? A vela dominante continua a mesma. 16.655 dólares aí. Não vou separar eles, não. Eles estão juntinho. Começa a dizer que a bolha imobiliária dos Estados Unidos vai estourar de novo, assim como em 2011. Opa! Oportunidade pra gente ganhar dinheiro, né? Operar também é operar? Sim. Parabéns aos tourinhos aí. 21 horas em ponto. Sua imagem está ok, minha voz está agradável ao ouvir de vocês. Somos 218 pessoas, 140 likes. Sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Desejo a todos uma excelente noite, com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Nós estamos juntos e juntos nós somos um só. Vamos então tirar o delay da transmissão? Clique no sinal de ao vivo. Obrigado, Tata. Hoje nós vamos estudar 4 ativos digitais escolhidos por votação. 4 ativos à escolha de vocês, tá? O link de votação vai estar aí. Os moderadores estarão passando o link, compartilhando com vocês. Boa noite, Augusto Barques. Boa noite, Delau Advi. Fala, Fofoletes. Boa. Seja bem-vindo. Muito bem, vamos lá então, vou contar de 5 a 1. Obrigado, Magdiel. 5. E vamos de amor no chat, ou em emoji ou digitado. Quem digitar atrasado, tá com delay, hein? Fica esperto aí. 5. 4. 3. 2. 1. Amor no chat. Daqui a pouco chegam o Elon e o CZ. Exatamente. Nossos ilustres. Boa, Marques. Douglas Schaeffer. Quem chegar agora tá de... Charles Hudson, tá atrasado aí, ó. Clériston Guzmão, vamos. Cristiano Gomes, Valdinei Gonçalves, Ross. Grande Ross M, calado filme. Neste momento, então, temos nossa demanda de energia da rede Bitcoin em 11,26 gigawatts de potência. Os mineradores estão estáveis, tá? Desde que tudo era mato, estão há bastante tempo, já aceitaram a perda e mantiveram aí o hash rate estável. Tá, tá tudo bem com os mineradores. Mister, como assim tá tudo bem com o preço a 16.600 dólares? Ué, lembra que a gente conversou? Eles o que eles fizeram? Eles aplicaram uma lei universal, né? Qual é a lei universal? Tudo que a gente prende, a gente perde. E tudo que a gente solta, a gente ganha. Esta é uma lei universal. Sabe você dela ou não, ela existe. Que bom, você sabe, pode estar no controle agora. O que aconteceu com os mineradores? Eles prenderam ou soltaram? 16 mil distante de zero, então tá ótimo, exato. Até o Fofolete tá aí, André. Daqui a pouco chega o CZ, chega o Elon. Daqui a pouco tem Jerome Powell, Cristiano Lagarde que falou aí das criptos novamente. Gente, tem alguma coisa acontecendo, algum déjà vu. Isso, que bom que está registrado em todas as lives são gravadas. Segunda-feira, lembra que a gente conversou que a Christine Lagarde estava quieta, não estava falando nada de ativos digitais, estava tudo bem? Quem lembra? E faz tempo que ela não fala nada, mas olha isso, cara. Foi só a gente abrir a nossa bocona e ela foi lá e já falou das criptomoedas. Nós já vamos ter que ver o que a louca falou. É o contatinho do Mister. É. Boa noite, Matheus. Deus abençoe você também. André Luiz.
Daniel Capo, como está, Daniel? Tá com delay, Daniel? Alexander? Pessoal que tá botando amor aí, tá com delay. Obrigado, Tata. O link está aí para vocês votarem. Quantos votos? Bateu 100 votos, a gente começa, hein? Capricha nos votos. Quanto mais rápido vocês votarem, mais rápido a gente começa o estudo dos quatro ativos digitais. Já vamos ver a notícia, o que ela falou lá, tá? Neste momento no sistema temos 21.729 ativos digitais. Cada dia que passa, aumenta mais e mais. As corretoras são 524. A capitalização do mercado está menor, neste momento, em 833 bilhões de dólares. Nosso total, nosso market cap, teve um recuo hoje, dessas últimas 24 horas, de 1,51%. Tiraram recursos. O volume diminuiu. Significa então que, como o volume de venda, né, foi menor, foi pouco recurso que tiraram, 60 bi. A dominância do Bitcoin aumentou para 38,4%. E lá vai. Esse ciclo eu já conheço. Lembra que você também já conhece, eu já ensinei. Para que o mercado tenha novamente uma postura otimista, o que, que tem que acontecer com a dominância do Bitcoin? Aumentar ou diminuir? Hein? CryptoLab, como está? Boa noite, Daniel Coelho Marinho. Boa noite, Miss. Sabe o motivo da Robo Global vir caindo no ranking das corretoras? Não faço nem ideia, Daniel. Tens que estudar a respeito. Principalmente quem tem dinheiro lá. Enox Santos, transferência de Pix ativo na Binance, na BitGet, negociação BRLSDT, Ethereum e BTC. Obrigado, Enox. Pessoal, quem ainda não tem conta na BitGet, aproveite. A oportunidade está aí, tem Pix rolando, tá? Passem o link, por gentileza, moderadores, do cadastro lá para vocês fazerem. Atualmente nós temos 306 pessoas cadastradas e linkadas ao Mister. Todas elas estão participando do desafio de volume de negócios da academia. Boa noite, Ivanildo. Academia Lotus tem um desafio por volume de negócios que premia em até 700 dólares os participantes. Show. Tem que votar. Use a politicagem para votar nos quatro ali. Obrigado, Tata. Grande CryptoLab, estamos juntos, né? Marcelo Corni Alves. Então, tem que aumentar, exatamente, JR, tem que aumentar a dominância, tá? Para o mercado se mostrar otimista. O carro-chefe é o Bitcoin, tá? No nosso calendário, hoje é dia 16 de novembro. Dia 14 teve o PIB do Japão, deu uma mexidinha. Lembra, nós estávamos ao vivo. Deu um negocinho. Deu até um tradezinho, foi um scalping, né, que a gente fez, não me falha a memória. Foi segunda-feira, lembra? A gente fez um scalping com essa notícia. Foi uma compra ou foi uma venda? Eu não lembro agora. Já fiz outras operações depois. Boa noite, o BitGet ficou igual a Binance para saque? Tem que conferir, Olívio. Tem que conferir, eu não sei te dizer, tá? Gente, sabe por quê? Vou explicar para vocês. Eu uso... Por exemplo, fiz um lucro de 100 dólares, Olívio. Transformo ele, ele está em dólar já, já está em USDT, já está em Tether. O que, que eu faço? Eu transfiro esse Tether para crypto.com e uso o cartão. Show? Boa. Ontem teve feriado no Brasil, praia lotada, as praias aqui da nossa região. O índice de preço ao produtor não mexeu muito, ficou estável. E hoje teve um monte de notícia, mas não chegou a lado nenhum. Mas o discurso da Cristiane já azedou o pudim, tá? Já vamos ver o que ela falou já já. Vamos ver o que, é que ela falou, talvez não tenha azedado o pudim, né? Amanhã ela fala de novo, cadê ela? Amanhã não, sexta-feira ela fala de novo, gente. Cristiane Lagarde na sexta-feira às 5h30 da manhã. Tá? Fiquem esperto.
que pode rolar volatilidade. E também esta notícia, quinta-feira amanhã, vai ter também volatilidade explícita no mercado, tá? Índice de preço ao consumidor da zona do euro. E nunca antes nesse mundo foi vista a inflação, né? O índice de preço ao consumidor em 10,7%, gente. O máximo era 4%. Só há mais de 40 anos ou 80 anos isso não acontecia, tá? Na zona do euro. Estão se transformando num Brasil, gente. Vocês já perceberam isso? Qual é a nossa taxa Selic? De quanto é? É 13,25? Confirma aí. BTC responde ao mercado chinês. Muito pouco, Mauri. Muito pouco, man. Muito pouco. Tá? Ele responde mais ao mercado europeu e muito mais ainda ao mercado americano. Corrente Sam Bancário Frito. Olha o nickname do cara. Sam Bancário Frito. Que é isso, man? Oi, gente. Compre FTT que vai bombar. Ô, Sam, tu acha que a gente tá no Mobral, cara? Hein, man? Fala pro Mister que tu fez uma ironia disso aí. Fala. Foi irônico, Mister? É. Pra gente não te dar um silence. Boa noite, Matt. Como está, Júlio Nogueira? A BitGuest é centralizada ou descentralizada? Descentralizada. 13,75? Olha lá, ó. Fiquem espertos. Olha só, vocês sabem que a zona do euro com 10,7 não está longe do Brasil, gente. É, supletivo. Robson Braga, tranquilo mesmo. E o dólar? Quem está comprado em dólar, levanta a mão aí. Como é que faz o macaquinho? Oi, Jairo, grande Jairo Ferreira. Traduzido do inglês, o novo CEO da FTX diz que Sam Bankman-Fried não tem mais uma função contínua na empresa e não fala em seu nome. Já era, consumi tudo. Tires pode ter um up neste mês que vem? Já tá tendo faz um tempo já, Mauri. Tá rubinho, né? Estamos comprados em TIRES há um bom tempo. Desde quando observamos volume e direção lá, segundo a teoria de Dow. Boa, quem tá compradinho segue. Dólar é compra. Tá bom. E aí, foi a Europa que desceu ou a economia do Brasil que subiu nessa história? Então, por incrível que pareça, né? Não tem como saber ainda, mas a gente vai saber. Vai. Obrigado, Tata. Então fiquem espertos com volatilidade nesta madrugada. 7 da manhã, horário de Brasília, tá? 7 da manhã, horário de Brasília. O índice do preço ao consumidor da Europa, esse dado é muito importante, tanto que sai o dado no dia 17 e a lagartixa vai falar no dia 18, quase 24 horas depois. Tá bom? Ficaremos espertos e atentos aqui. Parabéns, Paulo Ferreira, Miss, começou pela BitGuest Simulador. Tá gostando do simulador, Paulo? Da BitGuest? Maravilha. Vamos ver o nosso índice do dólar. E não está tendo correlação. O Marubozu deu errado. Já estopou o Marubozu, né? Estopou o Marubozu ou não? Sim ou não? Eu fiz de propósito mesmo. Hein? Estopou o Marubozu de compra, né? Que bom. Fiz de propósito. Assim vocês entendem definitivamente que existe um padrão de qualidade que você tem que verificar no gráfico. E a gente percebeu aqui no índice do dólar que tem muitos marubozus.
portanto, o índice de qualidade dele diminui. Tá? Então, teve um stop loss nessa compra do Marubozu. Exatamente, J-Rock, foi de propósito. Foi de propósito, para vocês entenderem e não ficarem operando qualquer Marubozu que aparece no gráfico, cara. Ô louco, man. É ou não é? E o pessoal não se atenta às aulas. Por isso que tem que prestar atenção, é sábio assistir. Fico triste com aquela pessoa que vem pra cá, fica 5, 10 minutos, aí escuta o cara falando, aí parece que o cara não tá falando coisa com coisa. Mas se ficar um pouco mais, começa a fazer um pouco mais de sentido e as suas percepções vão melhorando. E cada vez que você vai ficando, você vai melhorando. Tá? Penso dessa forma. O Júlio disse que o Marubozu não passava do metro. Exato. Perfeito, né? Bom, vou sair da tela que agora é gráfico, tá? 9h15. Até mais. Bom. Aqui em cima comigo, por gentileza. Análise técnica e gráfica, 9h16. Lá em cima, seta verde, é topo ou fundo? Boa noite, Thiago Franklin. Boa noite, maçã na mesa do professor. A Lagarde não falou hoje às 10 horas? Deve ter falado também, né, Daniel? Missy, minha esposa quer pagar as aulas, mas não tenho $1.000. Tenho menos. Mas posso juntar um pouco mais. Será que vale a pena? Sim, né? Sim, sim, sim. Até terminar as aulas, JR. Até terminar as aulas, vocês vão ter os recursos para operar, tá? Fique tranquilo. O Nivaldo botou uma coisa importante, ó. Esta aula é como apreciar um bom vinho. Tem que ser degustado. Exato. Qual corretora pode ou vai assumir o lugar que a FTX deixou? Esquece isso, Mauri. Vão distribuir ali as despesas, as dívidas pelo fundo que vai ser criado e já era. Tá bom? Tá bom, man. A FTX é história do passado para nós. Já acabou. Só para deixar bem claro aqui que quantos por cento do patrimônio de vocês é permitido estar em corretora de valores? Quanto Eugênio Jerônimo, Vitalik Buterin na área? Todos sabem que primeiro BTC e depois o Ethereum. Não é bem assim não, Vitalik. É, não vem dizer que... Não vem dar uma de João sem braço aí. É. O Ethereum tá fortinho que a gente sabe. Tá. Ó o Vitalik aí, ó. Foi com Deus FTT. Exato, Mauri. Já foi. Vamos para o novo. Estudo do mercado são doses homeopáticas. Exatamente, Jonas. Sem contar que as aulas são atemporais. Pode assistir a de 5 meses atrás, que é essencial. Exatamente, Rock. Obrigado, Rock, por reconhecer tudo isso nesta live maravilhosa. Obrigado, man. Esse é o sentido e esse é o objetivo. Nós estamos juntos nessa. 270 pessoas, 180 likes. O Paulo Edson, que o principal ativo do Paulo é o Polkadot. Obrigado, Paulo. Ó, o Piazza só deixa 1%. Parabéns, Piazza. No máximo 2, né? Tá certo, Piazza. Lá em cima, então, é um topo. E aqui embaixo? Na seta vermelha, é fundo? Vai ter Raider aí, tem pessoas novas. Tem. Quem está aqui pela primeira vez, coloca eu no chat. Boa noite, Jerônimo Coelho, como está? Juliano Batista? Obrigado, Tata. Com 100 votos, vamos estudar 4 ativos digitais. Obrigado, Tata. Vai fazer, JR? Decisão da vida, quero uma vida melhor pela Paula Monteiro. Parabéns. Vai fazer? Parabéns, então. Manda um e-mail lá, confirma e já deixa guardado a tua vaga. Tá bom? Tem muito que estudar até lá, para se nivelar, vocês dois. Boa noite, Brian Gabriel, como está? Anderson Alves? Boa, não é fundo, gente. Então, que onda que a gente tem aqui? De lá até aqui, o preço atual, que onda é? Onda 1 de? Onda de? Onda 1 de? De? Captei! Captei você!
nossa mensagem, impalpável guru. Boa noite, Tokman Seguros. Como está? O fundo é zero, né, men? Boa! E esta onda 1, está parada ou está em andamento? JR, é tudo por e-mail. A Tata vai te auxiliar ali. Tata, JR e Tata. Ela está parada ou em andamento? Em andamento, né? Então, qual é a tendência do índice do dólar? É alta ou baixa? É de baixa. Dá para comprar isso aqui? Né, Clemens? Dá para comprar isso aqui? Como diz o Mané? Dá pra comprar não, né? Tô fora. Pra trás, macaquinho! Pra trás! Pra trás, macaquinho! Pra trás! Você foi... Pra trás, macaquinho! Pra trás! Ótimo! Nós estudamos o índice do dólar porque ele é inversamente proporcional ao Bitcoin. Se move para o lado oposto e vice-versa. Vamos ver como é que está o comportamento do Bitcoin em relação ao índice do dólar. Vamos a ele então. Na tela vai aparecer para vocês, neste momento, vai aparecer o índice do o Bitcoin agora. Espero que apareça, tá carregando. Boa, apareceu. Vamos lá então. Os candelabros de cima são o índice do dólar. Os candelabros de baixo são o do Bitcoin. Observe que quando eles estão numa fase em que estão namorando, eles estão namorandinho, eles estão andando juntos. Mas isso aqui é temporário, tá? Já já um dos dois vai estar mentindo. Sim, com certeza, JR. Pode assistir sim, junto, sim. Sim, senhor. Ó, então estou numa fase namorandinho. Aqui, ó, os dois tiveram alta, o que tem que ser o contrário. Aqui, um teve queda, outro teve alta, ok. E aqui, os dois tiveram queda. Olha só a briga. Interessante isso aqui, hein? Para os estudos, ó. Nos últimos 3 dias, não vou contar o passado, não. Vamos chegar mais perto. Era para ser o contrário, exatamente.